Hey, alegres, tudo bem? Então, hoje já começa o vídeo assim, arrumando aqui o nosso tripé. E hoje eu vou mostrar pra vocês a minha Ice Slime. Ai, Ana, mas isso onde que compra? Onde que compra? É muito bom Ice Slime. Pessoal, essa Ice Slime eu mesma fiz, ó. É muito boa. Ela não faz aqueles barulhinhos, ó. Faz muito pouco. Mas ela é muito boa, ó. Coisa mais gostosa do mundo. Acho que a melhor slime é a Ice. E é muito simples. Amanhã eu vou postar o tutorial dela. Esse daqui é um rosa meio turquesa, que eu misturei turquesa com rosa. Ficou mais pro turquesa, só que ficou ainda com uma cor mais diferente. Tá muito bonita, né? Eu usei esse daqui. Turquesa, mas esse aqui tá uma meleca. Ó, minha mão, como é que ficou com ele. É porque antes ela era rosinha. Só que aí eu resolvi colocar um turquesa. Ficou assim, muito fofa. Gente, é muito viciante. Ai, pessoal, eu vou postar quanto no canal. No novo, né? Tudo sobre alegria. E eu também vou postar no Ana Clara Big Silva, ok? Que é o que o pessoal mais assiste. Que ele já tá mais tempo. Olha, eu vou começar mais a postar no Ana Big Silva, porque ela tá me fazendo mais sucesso. Mas eu também vou postar sempre no tudo sobre alegria. Eu vou tentar postar o que eu tô postando no Ana Clara Big Silva. Vou tentar postar no... tudo sobre alegria, tá? Ela não é aquelas slimes que você estica muito, não. Essa daqui ficou mais fluffy. Mas ela é uma delícia de brincar. E eu não posso falar ainda dos ingredientes. Eu talvez já vá até gravar o vídeo pra vocês, mas só vai sair no ar amanhã. Pessoal, por que eu não posso sair no ar hoje? Porque esse aqui também vai sair no ar amanhã. Tá? Ou acho que vai sair no ar amanhã ou hoje mais tarde. Ok? Aí isso ainda vou ver. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa slime. Ela não é daquelas que faz muito barulhinho, mas ó. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva aqui embaixo, compartilhe o vídeo e o canal com seus amigos em grupos de WhatsApp também. E tchau, até o próximo vídeo.